tive uma ideia. Ah, Homem-Aranha, o que você está fazendo na minha frente? Yes! Agora eu vou comer um cachorrinho quente. Quero um cachorro quente? Toma essa! Oi, Arlequina! Me perdoa! Eu não queria machucar você. Não! Eu não te perdoo, não! Você vai ter que correr atrás do meu perdão! Corrida, não, corrida! Toma, derrubei ele! Olha só, olha, vamos apostar uma corrida! Ai, acabei caindo! Oh, oh. Você se machucou? Eu machuquei! Agora eu preciso, sabe do quê? Do quê? Ir no médico! Ai, meu Deus! Médico, me leva pro médico. Ai, caramba! Por favor, quem está assistindo o vídeo, deixa um joinha pra ela ficar melhor. Ai, Arlequina, como nós vamos conseguir essa ambulância? Ai, eles vão ter que vir até aqui. Ligue para o 911. Vou ligar aqui, 1911. Aqui, tá bom. A ambulância está a caminho, mas eu acho que eles vão demorar demais. Entra dentro do meu carro que a gente pode ir pro hospital. Uou, a ambulância chegou! Yes! Agora vamos, entre aí dentro porque eu vou te levar ao hospital. Tudo bem, só não deixe a ambulância balançar muito. Ah, Arlequina, eu tenho um problema, eu não sei dirigir. Sai da frente, pessoal, sai da frente. Arlequina, marca o hospital no Google Maps pra mim, por favor. Com certeza, você pode ir. Trabalho em equipe é muito divertido. É, eu acho que é aqui. Nossa, passamos por dentro de Hollywood. Hollywood, Homem-Aranha, eu tenho pouco tempo pra chegar até o hospital. Nós já estamos chegando no hospital, Arlequina. Eu estou aprendendo a dirigir essa ambulância. Nossa! Deus. Mas que mancada! Eu estou batendo pra Dedéu! É, você tá chegando no hospital! Arlequina, o que será que nós vamos fazer quando chegarmos no hospital? Quando chegarmos no hospital? O médico vai ter que me aplicar uma injeção porque eu tô dodói! Ah, é verdade! Aqui, olha, já estamos chegando no hospital, Arlequina. Yeah! O doutor deve estar lá. Ai, quem tomara que o doutor. Tomara que o doutor não seja nenhum vilão. Aqui. Ai, Homem-Aranha. Você está um pouco melhor ou quer que eu te carregue? Não, me carrega. Prontinho, te peguei. Yeah! Agora, nossa, mas você está muito pesado. Você está muito pesada, Arlequina, mas pelo menos está nas minhas costas. Vamos entrar dentro do hospital, tomara que nenhum vilão seja o médico. Ai, peidou! Que nojo! Ah, não tenha nojo de mim. Oi, eu preciso de emergência. A Arlequina tá passando mal. Ah, não tem ninguém na secretaria. Ai, que nojo! Arlequina, eu vou te entregar ao médico aqui. Médico, eu preciso de médico! Ué, cadê os médicos? Eu acho que está abandonado ou é um feriado. Ai, que droga. Eu acho que eu mesmo vou ter que te operar, Arlequina. Ai, meu Deus, tá bom. Você me joga pro tubarão e quer me operar ao mesmo tempo. Pode deitar no chão mesmo, porque na maca não vai dar. Aqui, ah, pode ser na maca. Então, aqui... E cuida bem de mim. Ah, nossa, Arlequina voa. Aqui... Você já está muito melhor! Yes!
Agora vamos pra praia mais uma vez pra gente ficar lá tirando umas férias. Não, pera aí, calma aí, você tá assistindo o vídeo até aqui, ainda não deixou o like e nem se inscreveu no canal Brick Games? Cara do céu, você não sabe o que tá perdendo, se inscreve aí embaixo porque tem muito vídeo divertido por aqui, beleza? E agora bora voltar pra esse vídeo louco. Mas que porcaria, eu não acredito. A Arlequina já está ali provocando os tubarões mais uma vez. E dessa vez não são tubarões normais. São tubarões martelo. Yuhu! Over here! Caramba! Eles estão super bravos com ela e com a provocação que ela tá fazendo. Over here! Peraí! Eles são muito bagunceiros! Quer saber, Arlequina? Você tem que aprender e ser jogada aos tubarões! Eu só vou parar de te trollar quando você ser melhor do que eu na corrida de bicicleta. Vou pegar uma bicicleta então. Você sabe, eu quero uma BMX, porque aí, se eu vencer a corrida de bicicleta, eu posso te trollar pra sempre. E se você vencer a corrida de bicicleta, eu paro de te trollar. Podemos ir? Vamos, até 3, até o final da praia lá. 3, 2, 1 e vai! Nossa, ela já saiu na frente. Já sei, mas eu tenho uma tática, que é a tática do pulinho. Olha isso! Uou! Não! Ai! Caiu! Ai, droga! Caiu! Vou ter que recuperar o tempo perdido. Você caiu! Toma cuidado, Arlequina, porque se você não tomar cuidado, a próxima pode ser você. Bem feito, Arlequina. Você ficou me zoando e agora você se deu mal. Ai, o pé da moça. Desculpa, moça. Eu tô chegando. Eu vou vencer. Arlequina, eu consegui ganhar a disputa. Então eu sou o mais rápido de bicicleta da cidade. Nossa, eu acho que eu estou apaixonado. Você quer namorar comigo, Arlequina? Com certeza sim. Pra isso eu vou fazer isso. Yeah. Ah, ela está maluca. Yes, legal. Agora tem uma namorada e ela adora tubarões. Valeu, meus amiguinhos. Até a próxima e tchau.